nós iniciamos um processo de ocupação parcial até o nosso objetivo, que é a ocupação integral do prédio sede da Justiça do Trabalho, tendo sido inclusive formalizada a nossa inauguração desse prédio tão esperado pela comunidade capixaba. Esse dia, na verdade, hoje é um dia que marca o bom êxito desse processo. A despeito da crise econômica que nós vivemos e ainda estamos vivendo, né, nesses últimos 2 anos, a despeito da pandemia que exigiu de nós uma verdadeira revolução tecnológica para atender os anseios da sociedade capixaba, a despeito da pouca verba, da luta pela verba por esse prédio, nós conseguimos caminhar até aqui e hoje não só a presidência está ocupando oficialmente o gabinete da presidência, como também os gabinetes de todos os desembargadores estão instalados para que, tão logo seja possível, tão logo não se ofereça mais ameaça esse momento de crise sanitária que nós estamos vivenciando, a gente possa ocupar todos os cantos desse prédio. Lógico que o momento pede que isso se dê com bastante parcimônia, de maneira gradual, por revezamento, mas hoje nós vivenciamos mais um passo importante, que é a conclusão da mudança do prédio Castelo Branco, vindo a alta administração, os gabinetes dos desembargadores, e já estava aqui o nosso data center, né, os nossos arquivos, e agora nós continuamos trabalhando para que o prédio todo seja integralmente ocupado e o fórum seja o nosso próximo passo. Então, o que eu tenho a dizer é sobre a satisfação que eu sinto de estar podendo representar nesse momento o anseio de tantos magistrados e tantos servidores de ocupação segura desse prédio e também estar podendo compartilhar esse sopro de esperança que muito em breve todo ele estará ocupado e a sociedade recebendo os serviços por nós prestados e, digamos, de passagem de excelência em favor de todos esses contribuintes e cidadãos que acreditaram na necessidade da Justiça do Trabalho estar nesse local, trabalhar aqui e prestar serviços de excelência. Parabéns ao Tribunal Regional do Trabalho da 17ª Região, e estendo aqui os meus votos a todos os ex-presidentes, aos meus colegas desembargadores que comigo administram essa casa e a todos os juízes de primeiro grau que fazem um serviço que honra a Justiça do Trabalho no nosso país.